falar, sexo. Gente, sabe que ontem eu saí daqui da Band, que água que era aquilo? Caixa, que chuva. Você sabe que lá na parte dos jardins, eu fui pelos jardins, mas é que meu carro é alto. Mas tinha um monte de rua alagada, você passava com água na metade da roda. Tudo alagado. E nessa imagem, olha essa creche, a gente mostra uma creche no Osasco, Cátia, onde as crianças precisaram ser resgatadas, porque a água da chuva começou a subir na sala, em todo o prédio ali, né? E as crianças ficaram desesperadas, as professoras sem saber o que fazer. Não, e outros pais imaginando que a creche estava sendo inundada com um problema desse, e ninguém conseguindo chegar também, né? Foi assustador, essas crianças passaram minutos de terror. É, felizmente, Kátia, todas resgatadas bem pela Guarda Civil Municipal, lá de Osasco, estão bem. E o trauma das crianças, porque, gente, não era pouca água. Não, muita água. E para criança, essa aí, essa creche. É, a Secretaria de Educação disse que está trabalhando para tornar o ambiente melhor, mais adequado. A chuva foi intensa, mas essa região nunca enchia d'água? Então, Kátia, aí a gente entra naqueles questionamentos, né? Existem regiões que a gente já sabe que estão mais propensas e a gente vem de chuvas constantes em várias regiões do Brasil, não só aqui em São Paulo, né? Sim, e um volume d'água muito grande. E foi, não foi tão longa a chuva assim? Não, ontem foi uma chuva mais rápida, mais intensa, forte. Um volume d'água intenso, né? Muito forte. A gente sabe que também em outros pontos da cidade, muitos alagamentos. Um rapaz, Kátia, se perdeu na correnteza. Ah, eu vi, você viu essa história? Eu vi. Foi resgatado com vida, tá graças bem. A Deus. Mas sabe o que me dava uma agonia? Gente, de ver o rapaz sendo levado pela enxurrada e ele tentando segurar numa árvore, em outra coisa, e não conseguindo. Foi horrível. Aqui, ó. Olha lá, Matheus. Aqui foi, Kátia. Olha, graças a Deus, aqui vai ter uma árvore na frente, ele vai tentar segurar. Graças a Deus que lá na frente, ele, ó, aqui, ó, passou batido. Alguém conseguiu tirar ele daí. E a preocupação era essa, era essa, né? Se conseguiria resgatar, ele ficou sumido ali por um tempinho. Felizmente, foi resgatado. Aqui em São Paulo, Kátia, só para a gente lembrar que pelo menos 56 pontos de bairros estavam sem energia. A gente sabe que São Paulo tem sofrido muito com isso. Tem. Árvores caídas e a previsão é de alerta para os próximos dias. O tempo vai ficar oscilando entre abafado e quente, entre 20 e 26, mas hoje São Paulo tem previsão de chuva, assim como pontos do Brasil. Quer ver então, para todo mundo se preparar, volta para casa? Deixa eu pedir para colocarem aqui as imagens para gente. É ao vivo? Aqui, lá ó, ao vivo da Marginal. Ih, já tem gota d'água na câmera. Olha o fundo aqui, gente. Olha. Nuvens aqui, super carregadas. Carregadíssimas essa. E para você que não é de São Paulo é assim. Uma gota caiu. É sinal que nessa região aqui, não sei em que ponte que é essa. Essa aqui... É Pinheiros aqui, não é? É o Jaguaré. Jaguaré. É o Jaguaré, é Ponte Jaguaré. É, então, aqui a gente tem já as nuvens já escuras indicando chuva, um pinguinho outro d'água, mas em outras regiões de São Paulo já pode estar chovendo. Então, esse é um grande perigo, ó. Que em outras regiões chove, a maior parte dos rios acabam desaguando, dos pequenos rios, no Rio Pinheiros ou no Rio Tietê, que já não tem mais, gente, como conseguir manter os níveis ideais de segurança em toda São Paulo, com esses rios. No limite. Você sabe que hoje, aqui em São Paulo, o prefeito, inclusive, determinou que aquele núcleo de gerenciamento de crises da Defesa Civil voltasse a funcionar. Já está funcionando desde as 8 da manhã. Mas a gente sabe também que a coisa está... A cidade está molhada. Está chovendo muito. Precisa de uma situação efetiva, né? Encharcada. E o que a gente sabe que precisa ser feito? Um trabalho preventivo, gente. É isso. Porque, sinceramente, a gente está numa seca lascada. É, a gente sabe que o mundo está louco nessa temperatura. Não dá mais para a gente saber direitinho as estações do ano, quais são. Então, a época de chuva é janeiro. Não, está tudo uma zona. Então, a gente tem que se preparar para isso. Uhum. E a gente sabe quanto a prefeitura tem que ficar atento. Tem regiões que toda vez que chove muito, enche d'água. A gente tem uma parte ali da Avenida Pompeia, onde estão fazendo uma estação de metrô. Gente, fica embaixo d'água direto. É um clássico. Então, tem regiões que tudo bem. É uma vez ou outra, aconteceu na creche primeira vez, vamos tomar conta. Agora, essas regiões que alagam sempre? É triste. Aí tem placa assim, ó, cuidado. Alagamento. É região sujeita a alagamento. Ah, tá aí, a gente sai voando. E quem precisa morar nessa região que pois não tem opção? Então, gente, vamos pensar, né? Dinheiro no país entra. E não é pouco, não, viu? Que o nosso PIB é bem do alto. E o que roubam, né? Você vê